E aí, galera do canal do professor Carlos Cruz, vamos aí com mais algumas curiosidades de matemática. A multiplicação hoje é de um jeito diferente. Quando vocês estão olhando aí para essa questão, imagino que estão dizendo aí: ah, isso aí eu já sei, é moleza, é facinho. É, realmente sim. Dessa forma que vocês já viram aí nas escolas e vendo os vídeos aí, as curiosidades, certamente vocês já viram assim, ó. Escreve 0, 1, 2, 3, 4, 6, 7, 8 e 9. E aí, de baixo para cima, da mesma forma, 0, 1, 2, 3. Beleza pura, né? Tudo beleza, bem feito, correto. A multiplicação aí da casa do 9. Feito, né? 9 vezes 1, 9. 9 vezes 2, 18. 9 vezes 3, 27. 9 vezes 4, 36. E assim sucessivamente. Mas imagine, pessoal, que vocês queiram fazer um número desse aí aleatório. Imagine que você pensou aí em 9 vezes 6. E aí? Vai fazer tudo isso, vai armar essa conta toda, escrever a tabuada do 9 até o 10, para poder descobrir quanto é 9 vezes 6? Não precisa, ó. Veja que existe uma forma para que vocês façam sem que necessariamente tenha que reescrever tudo isso. Por exemplo, 9 vezes 6. 9 vezes 6. Veja como é prático e fácil de fazer. Quando esse número aqui que você está multiplicando, ó, nesse caso 6, estiver abaixo de 10, ou seja, 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, até 9, né? Não chega até 10. Você diminui um aqui. 9 menos 1, ou 9 não, 6 menos 1, 5. Agora você vai fazer o seguinte: 5 falta quanto para 9? 4, ó. 54, tá vendo? Números abaixo, é aqueles que nós temos abaixo de 10. Você diminui 1 e vai ver quanto está faltando para a soma de seus algarismos chegarem a 10. E assim fica muito fácil fazer. Vamos ver outra situação? Por exemplo, 9 vezes 8. Diminui 1, 8 menos 1, 7. 7 para chegar em 9 falta quanto? 2. 7 mais 2, 9. 72, ó. Veja que está aqui a tabuada para você conferir. Veja outro para tirar dúvida. 9 vezes 4. Diminui 1, fica 3. 3 para chegar em 9 falta 6. Então, números abaixo de 10, você diminui 1. Professor, posso fazer com qualquer número? Pode. Então, vamos ver, por exemplo, números acima de 10. Números acima de 10, diminui 2. Por exemplo, 9 vezes 13. Veja que 13 é um número acima de 10. Se você tem 9 ou 13, e tira 2, vai ficar 11. Agora eu tenho aqui a soma. A soma tem que dar 9 ou um múltiplo de 9. 1 mais 1, 2. 2 para chegar em 9 falta 7. 117. Posso fazer. Vamos fazer mais um. 9 vezes 18. 18 também está acima de 10. Então vou diminuir 2. 18 menos 2, 16. 6 mais 1, 7. 7 para chegar em 9 falta 2. 162. Posso fazer com outros números diferentes? Pode sim, pode com qualquer número, como eu já disse. Agora tem que seguir a regrinha. Vamos fazer, por exemplo, 9 vezes 28.
Agora, pessoal, veja que eu já estou na casa do 20, não mais na casa do 10. De 10 até 19, você diminui 2. De 20 até 29, vai diminuir 3. Muito bem, isso aí mesmo. 28 menos 3, 25. 5 mais 2, 7. 7 para chegar em 9 falta 2. 252. E assim, pessoal, segue a regra. Se você estiver com um número abaixo de 10, diminui 1. Acima de 10 até 19, diminui 2. Acima de 20 até 29, diminui 3. Acima de 30 até 39, diminui 4. E assim sucessivamente, de acordo com o número que você estiver fazendo. Então está aí mais uma questão de matemática, a multiplicação da casa do 9 de um jeito diferente e bem prático e fácil para você aprender e não esquecer mais, que a matemática sem filtro é aqui com o professor Carlos Cruz, onde você aprende fazendo e aprende para nunca mais esquecer. Valeu? Forte abraço, até a próxima, fiquem todos com Deus.